Eu matei minha mãe com as próprias mãos, não com um facão ou veneno, mas com o silêncio que ela merecia, e o mundo aplaudiu sem saber. Ela trocou meu sangue pelo de um estranho, um filho adotado que ela amava mais do que a mim, o primogênito que carregou suas dores no Alentejo seco, e agora, nos becos de Lisboa, eu vi a sua carcaça implorar por misericórdia. Mas o pior. Eu ri enquanto ela chorava, porque o ódio, esse vinho tinto que fermenta nas veias portuguesas, é o único herdeiro que ela me deixou de verdade. O sol de Lisboa batia impiedoso no meu rosto enquanto eu descia a Rua Augusta, o cheiro de pastéis de nata misturando-se ao suor azedo dos turistas. Eu era o invisível naquela multidão, um homem de 28 anos com cicatrizes que ninguém via, carregando uma mochila velha que pesava mais do que livros, pesava memórias. Minha mãe, aquela mulher de olhos castanhos como o douro no outono, havia-me ensinado a sobreviver, ser forte, João, como o carvalho no Alentejo. Mas força, eu aprendi, é uma lâmina de 2 gumes. Ela me forjou para suportar, e agora eu ousaria contra ela. Tudo começou há 20 anos, no calor sufocante de Évora. Eu tinha 8 anos, e o mundo era um poço de poeira vermelha e vinhas que secavam sob o céu impiedoso. Meu pai havia partido para o Brasil em busca de trabalho, deixando-nos com uma casa de adobe rachado e dívidas que cheiravam a azeite rançoso. Minha mãe, Isabel, era costureira, as mãos calejadas costurando vestidos para as senhoras da cidade que fingiam piedade. Um dia, João, teremos mais, ela sussurrava à noite, enquanto eu adormecia no colchão fino, ouvindo os grilos cantarem sua sinfonia de abandono. Mas o mais veio de forma errada. Ela encontrou em uma feira de São João, um homem chamado Rui, viúvo com uma filha crescida e olhos que prometiam estabilidade. Ele não era bonito, mas tinha um caminhão de entregas e uma casa em Lisboa. É pela tua educação, filho, ela disse, embalando-me como se eu fosse uma criança que ainda acreditava em fadas. Eu vi o anel no dedo dela antes mesmo de ela me contar, brilhando como uma traição sob a luz da lamparina. O casamento foi rápido, uma missa na sé de Évora onde o padre falou de união, mas eu só ouvi o eco do meu pai, perdido no Atlântico. Lisboa nos engoliu como uma onda do Tejo. A casa de Rui era modesta, no bairro alto, com varandas de ferro forjado que rangiam ao vento. Eu troquei o Alentejo pelo caos das ruas inclinadas, onde o fado ecoava de janelas abertas e o cheiro de bacalhau assado invadia tudo. No início, era bom. Rui me tratava como filho, me levava para pescar no rio, me ensinava a amarrar nós que resistiam às correntes. Tu és um rapaz forte, João, ele dizia, com a voz rouca de quem fumava muito. Minha mãe sorria, os olhos suavizados pelo amor novo, e por um tempo, eu fingi que era família. Então veio o cancro. Não o meu, mas o de Rui. Diagnosticado em 2005, um tumor no pulmão que crescia como erva daninha. Ele definhou rápido, o homem robusto virando sombra, tossindo sangue nas noites de inverno. Minha mãe cuidava dele dia e noite, eu ajudava como podia, limpava o vomito, levava remédios da farmácia no chiado. Mas o dinheiro acabava. As entregas pararam, as contas se acumulavam como folhas secas no outono. Vendo o que for preciso, Rui murmurava, mas o que vendemos foi a alma dela. Foi numa tarde chuvosa de novembro que ela me chamou para a cozinha. O aroma de sopa de couve pairava no ar, mas o estômago dela revirava. João, preciso falar contigo. Seus olhos, aqueles olhos que eu herdara, estavam vermelhos. Rui vai partir em breve. E nós? Nós precisamos de ajuda. Adotaremos uma criança. Um menino, da instituição em Alfama. Chama-se Miguel. Ele tem 5 anos, órfão como tu foste quase. Eu congelei, a colher caindo no prato com um tinido que ecoou como um tiro. Como eu. Tu dizes que eu sou órfão agora. A voz saiu estridente, um miúdo de 13 anos descobrindo que o mundo é uma mentira. Ela chorou, as lágrimas salgadas como o mar da costa da Caparica. Não é isso, amor. É para o futuro. Miguel. Ele precisa de nós. E tu és forte, vais à escola, vais ser engenheiro. Palavras vazias, como o vinho aguado que bebíamos nas festas. Miguel chegou uma semana depois, um pacotinho de ossos com olhos pretos e medo colado na pele. Ele chorava à noite, chamando por uma mãe que nunca tivera. Minha mãe o embalava, cantando fados antigos que ela aprendera com a avó em Beja. Eu via de longe,
da porta entreaberta, o ciúme corroendo-me como ferrugem num portão de ferro. Rui morreu no Natal de 2006. O funeral foi na Basílica dos Mártires, lotado de vizinhos que murmuravam condolências falsas. Eu carreguei o caixão, os ombros doendo mais pela dor do que pelo peso. Minha mãe vestia de preto, o véu cobrindo o rosto inchado, mas Miguel, aos 6 anos, agarrava sua saia como um náufrago. Mamã, onde está o tio? Ele perguntava, inocente. Ela o beijava na testa. Ele foi para o céu, meu anjo. E eu? Eu era o fantasma na sala, o filho biológico que limpava a casa sozinho enquanto ela o mimava com doces do Porto. Os anos seguintes foram um purgatório lento. Vendemos a casa do bairro Alto para pagar dívidas, mudamo-nos para um apartamento apertado em Belém, perto do Mosteiro dos Jerónimos, onde o sino ecoava como um lembrete de pecados. Minha mãe trabalhava como faxineira em hotéis do Chiado, eu estudava à noite na escola técnica, sonhando com uma bolsa para a universidade. Miguel crescia mimado, um menino de pele clara e risos fáceis, que ela via como redenção. Ele é o milagre que Deus nos deu depois do Rui, ela dizia às amigas na paróquia. E eu? João é o pilar, o que segura tudo. Pilar. Uma palavra que soa nobre, mas é só pedra fria sob o peso dos outros. Aos 18 anos, eu saí de casa. Consegui uma vaga na Universidade de Lisboa, Engenharia Civil, com uma bolsa magra que mal cobria o aluguel num quarto partilhado em Alcântara. Vai, filho, constrói o teu caminho, ela disse, entregando-me uma mala velha com 50 euros enfiados no fundo. Miguel, aos 13, nem se despediu, estava ocupado com o futebol no clube local, o sonho dela de vê-lo como estrela. Eu parti sem olhar para trás, mas o ódio já brotava, uma semente no solo árido do meu peito. Lisboa me moldou à sua imagem, dura, bela, implacável. Trabalhei como estagiário em obras no Terreiro do Paço, as mãos calejadas medindo vigas de aço sob o sol escaldante. Namorei uma rapariga chamada Ana, de Coimbra, com cabelos ruivos como o vinho do Dão e um riso que aquecia as noites frias. Ela me via como herói, o rapaz que veio do nada. Mas eu contava-lhe pouca coisa da família, só o suficiente para que ela dissesse: a tua mãe deve estar orgulhosa. Orgulhosa? Eu ria por dentro, amargo como azeite virgem. O primeiro telefonema veio 2 anos depois, em 2012. Eu estava no estaleiro, poeira nos pulmões, quando o telemóvel vibrou. João. É a mãe. A voz dela, trêmula como folhas de sobreiro ao vento. Miguel. Ele fugiu. Brigou na escola, com os colegas. Diz que odeia Lisboa, quer voltar para o Alentejo. Eu parei, o martelo caindo no chão de betão. E o que queres que eu faça, mãe? Ele não é meu filho. Silêncio do outro lado, pesado como o nevoeiro do Tejo. Vem cá, por favor. Fala com ele. Tu és o irmão mais velho. Eu fui. Não por ela, mas por uma fraqueza que ainda me ligava àquele cordão umbilical podre. O apartamento em Belém cheirava a mofo e desespero. Miguel estava encolhido no sofá, um adolescente de 15 anos com tatuagens frescas no braço, um dragão mal feito, símbolo de rebeldia barata. Ele acha que eu o amo menos porque trabalho muito, ela explicou, servindo-me café fraco. Eu olhei para ele, os olhos iguais aos meus, mas sem a sombra da dor. Porque fugiste, miúdo? Ele cuspiu, porque aqui é uma prisão. Tu saíste, porque eu não posso. Falei com ele por horas, contando histórias do Alentejo que ela me contara, as festas de colheita, o vinho que aquece o sangue. Ele ouviu, relutante, e no fim, prometeu ficar. Minha mãe me abraçou, lágrimas nos olhos. Obrigada, meu filho. És o meu salvador. Salvado? Eu saí dali com o estômago revirado, sabendo que era só o começo. Ela o salvava dele mesmo, mas de mim. Eu era o remendo, o pano sujo para limpar as sujeiras dela. A vida seguiu, um rio preguiçoso. Formei-me em 2014, arranjei emprego numa firma de construção em Setúbal, projetando pontes que ligavam terras divididas. Ana e eu casámos-nos numa capela pequena em Sintra, com o mar ao fundo como testemunha. Ela queria filhos, mas eu hesitava, como trazer uma criança para um mundo onde mães trocam sangue por capricho. Telefonemas esporádicos da minha mãe, Miguel ganhou o torneio de futebol.
vem ver. Eu ia, às vezes, fingindo alegria, mas o ciúme era um cão raivoso roendo meus ossos. Então, em 2018, o golpe. Miguel, aos 21, engravidou uma rapariga de uma família rica do Estoril. Casamento relâmpago, uma festa no casino com champanhe francês que minha mãe pagou vendendo joias de Rui. Eu recebi o convite por correio, um papel lustroso que cheirava a perfume caro. Irmão João, sê feliz por nós, escrito na caligrafia dele. Eu rasguei-o, mas fui ao casamento, de fato alugado, Ana ao meu lado radiante. Lá, vi minha mãe dançando com ele, o vestido azul como o céu de agosto, rindo como não ria desde o Alentejo. Olha o meu menino, João. Ele vai ser pai. Ela me beijou na face, mas seus olhos não encontraram os meus. Aquela noite, no quarto de hotel em Cascais, Ana perguntou: o que te corrói por dentro? Eu contei tudo, pela primeira vez, o abandono lento, o favoritismo que sangrava. Ela chorou por mim, mas eu planejava. O ódio, esse companheiro fiel, sussurrava planos. Não vingança sangrenta, não ainda. Algo mais português, lento, calculado, como o fado que dói na alma. Voltei a Lisboa no ano seguinte, promovido a chefe de projeto. Minha mãe ligou de novo, voz embargada: João, Miguel. Ele perdeu o emprego. A mulher deixou-o com a criança. Precisa de ajuda para o aluguel. Eu ri, baixo, para que ela não ouvisse. E tu, mãe? Ainda o amas mais? Silêncio. Vem, por favor. Para a neta, Sofia. Ela tem os teus olhos. Eu fui, mas carregava o veneno pronto. Sofia era um anjo de olhos cinzentos, com cachos pretos que dançavam como vinhas ao vento. Tinha 6 meses quando a vi pela primeira vez, no apartamento decadente de Miguel em Amadora, um subúrbio cinzento onde o comboio apitava como lamentos. Minha mãe embalava no colo, cantando uma canção de Ninar Domingo que ela aprendera da avó. Olha, João, a tua sobrinha. Linda, não é? Eu toquei sua mãozinha, macia como pétalas de jasmim, e por um segundo, o ódio recuou. Mas então vi Miguel, largado no sofá com uma garrafa de cerveja Superboc, olhos vazios como o Tejo em maré baixa. Ele está deprimido, minha mãe sussurrou, enquanto eu pagava as contas do mês, 800 euros que tirei da minha poupança para o nosso primeiro filho com Ana. O emprego no supermercado não basta. Ajuda-o a arranjar algo melhor. Eu assenti, mas dentro de mim, a lâmina girava. Porque ele, sempre ele. O adotado, o milagre, que desperdiçava tudo enquanto eu construía impérios de betão e aço. Comecei devagar, como quem planta uma vinha no solo pedregoso do Douro. Liguei para contatos na firma, arranjei-lhe um posto de auxiliar em obras em Oeiras. Obrigado, irmão, ele disse, apertando minha mão com falsidade. Falsidade que eu conhecia bem, era a mesma que minha mãe usava quando me pedia favores. Ele durou 3 meses, demitido por faltas e brigas com o capataz. É o stress da Sofia, minha mãe justificava, ao telefone, voz trêmula. Mais um empréstimo, João. Só desta vez. Eu emprestei. 1000 euros, depois 2000. Ana franzia a testa. Estás a alimentar os vícios, amor. Para. Mas eu não parava. Era o meu plano, afogá-los em dívida, como o mar de Sagres afoga navios. Enquanto isso, minha vida florescia. Ana engravidou em 2020, um menino que chamámos Tomás, nascido na maternidade de Lisboa sob uma lua cheia que iluminava o céu como um farol. Eu era pai agora, trocando fraldas à noite, sentindo o peso doce da responsabilidade que minha mãe nunca me dera. Miguel, por sua vez, afundava. A mulher voltou uma vez, para levar Sofia por um fim de semana, mas ele bebia mais, as noites virando dias de raiva. Uma briga feia em 2021, ele agrediu um vizinho por causa de barulho, acabou na esquadra de Amadora. Minha mãe ligou às 3 da manhã, soluçando: João, vem buscá-lo. A polícia. Eles vão prendê-lo. Eu fui, dirigindo pela marginal sob chuva torrencial, os limpadores de para-brisas batendo como o meu coração furioso. Na cela, Miguel estava pálido, algemado, cheirando a álcool e derrota. Irmão. Desculpa. Eu paguei a fiança,
€500, e o levei para casa dela em Belém, agora um tugúrio com paredes descascadas. Tu és o mais velho, o responsável, ela disse, servindo-me chá de ervas que amargava na boca. Miguel é frágil, precisa de nós. Frágil. A palavra que ela usava para mim na infância, quando eu chorava pelo pai. Eu ri, seco, e eu, mãe. Quem me salvou quando saí de casa com nada? Ela baixou os olhos, mexendo o açúcar. Tu eras forte. Sempre foste. Forte. Essa mentira que me acorrentava. Deixei-os, mas plantei a semente seguinte, contratei um detetive privado, um homem discreto de alfama chamado Vasco, com bigode grisalho e olhos que viam através das mentiras. Quero saber tudo sobre Miguel, eu disse, pagando em numerário. Ele reportou, dívidas de jogo no casino de Lisboa, 10.000 euros, uma amante casada no Estoril, e pior, negligência com Sofia, dias sem comida porque ele saía para beber. Minha mãe sabia de parte, mas negava, é só uma fase. Ele ama a filha. Eu usei isso. Liguei para os serviços sociais, anonimamente, descrevendo a família disfuncional em Amadora. Uma visita surpresa, relatórios de risco. Sofia foi temporariamente para uma casa de acolhimento em 2022. Minha mãe chorou rios, batendo à minha porta em Setúbal, como pudeste, João. Tu mandaste. Eu neguei, olhos inocentes, mãe, eu só queria ajudar. Talvez seja melhor assim, por enquanto. Ela saiu tremendo, mas o ódio dela por mim. Não, ela ainda me via como salvador. Enquanto isso, Tomás crescia, um rapazinho de risos altos e curiosidade infinita, correndo pelos jardins de Belém quando visitávamos. Ana suspeitava, estás a brincar com fogo, João. Isso vai queimar todos. Mas o fogo português é como o sol do Alentejo, queima devagar, mas deixa cinzas eternas. O clímax veio em 2023. Miguel, desesperado, roubou o carro de um amigo para ir ao casino. Acidente na A1, perto de Santarém. O veículo capotou, ele saiu com fraturas, mas o amigo processou por danos. Julgamento no Tribunal de Lisboa, minha mãe vendendo tudo, o anel de Rui, os brincos da avó, para pagar advogados. João, empresta mais. Pela família. Eu emprestei 15.000, o último centavo da minha promoção. É o fim, mãe. Depois disto, resolvam sozinhos. Ele pegou prisão suspensa, mas a vergonha o quebrou. Voltou para ela, os dois vivendo de pensão mínima, Sofia devolvida sob supervisão. Eu os visitava mensalmente, trazendo brinquedos para a miúda, mas ignorando os olhares suplicantes. O plano amadurecia, isolei-os financeiramente, espalhando rumores sutis entre a família estendida em Évora. Miguel é um perdido, a Isabel mimou demais. Primos cortaram laços, tias pararam as visitas. Numa noite de verão, fada ao fundo no rádio, minha mãe confessou, eu errei contigo, João. Foquei tanto no Miguel. Porque ele me lembrava o Rui, vulnerável. Tu eras como o teu pai, forte demais para precisar. Palavras que deviam curar, mas só avivaram a chama. Precisei sim, mãe. Mas tu não viste. Saí, deixando-a com o silêncio. O outono de 2024 trouxe tempestades ao Tejo, ondas que lambiam os cais como línguas acusadoras. Eu estava no pico da carreira, projetando a nova ponte em Aveiro, um arco de aço que ligaria o Lagonar ao mar. Ana e Tomás viviam em casa própria agora, uma moradia em Cascais com jardim de laranjeiras que cheiravam a paraíso. Mas o paraíso tem serpentes, e a minha era o telefonema que veio numa manhã de nevoeiro. João. É o Miguel. Voz rouca, entrecortada por soluços. Eu tentei acabar com tudo. Comprimidos. A mãe encontrou-me a tempo. Meu coração parou, não de pena, mas de triunfo sombrio. Onde estás? No Hospital de São José. Vem, por favor. Ela não aguenta sozinha. Fui, dirigindo pela segunda circular lotada, o rádio tocando Amália Rodrigues, Gaivota, aquela melodia de perda que corta como navalha. No quarto branco, Miguel jazia pálido, tubos no braço, olhos fundos como poços secos. Minha mãe, encolhida na cadeira, parecia ter envelhecido 10 anos, rugas profundas, cabelos grisalhos soltos.
Sofia, aos 6, desenhava no chão com giz, alheia ao abismo. Ele tomou tudo o que havia na farmácia, ela murmurou, agarrando minha mão. Dizia que era um fardo. Por causa das dívidas, da Sofia. De tudo. Eu abracei-a, sentindo os ossos frágeis sob o xadrez. Vai ficar bem, mãe. Eu cuido. Mas dentro, o demónio ria. Liguei para o terapeuta que eu conhecia, na verdade, um contacto que eu pagara para exagerar o relatório, depressão crónica, risco de recaída, recomendação de internamento involuntário. O médico assinou, e Miguel foi para uma clínica em Sintra, 30 dias de isolamento pago por mim, mais 8.000 euros. Minha mãe implorou, não o deixes lá, João. Ele é teu irmão. Irmão. A palavra era veneno na boca. Ele precisa de ajuda profissional, mãe. Como eu precisei, mas não tive. Ela calou-se, o rosto contorcido em culpa. Sofia ficou com eles, mas eu arranjei creche subsidiada, visitas supervisionadas. Estás a controlá-los, Ana disse uma noite, enquanto Tomás dormia. E se fores longe demais? Eu beijei-a, o longe demais foi ela comigo. Agora, equilibra as contas. Miguel saiu mudado, magro, olhos vazios, falando em terapia e redenção. Obrigado por pagares, irmão. Vou mudar. Mudança portuguesa é como vinho, promete muito, entrega azedo. Ele arranjou trabalho num call center em Lisboa, mas as recaídas vinham, noites de jogo online, dívidas novas. Minha mãe ligava semanalmente, ele está melhor, mas o aluguel. Só mais um pouco. Eu negava, firme, aprendam a viver com o que têm. Eu tenho a minha família. O Natal de 2024 foi o ponto de ruptura. Convidei-os à nossa casa em Cascais, árvore de Natal com luzes piscando como estrelas falsas, peru assado com castanhas. Tomás brincava com Sofia, os primos improváveis rindo juntos. Miguel bebia ponche devagar, olhos no chão. Minha mãe, de vestido vermelho como romã, puxou-me para a varanda. O mar rugia abaixo, negro sob a lua. João, eu sei o que fiz. Abandonei-te emocionalmente. O Miguel era o meu escape da dor do Rui, mas tu. Tu eras o meu tudo. Perdoa-me. Perdão. Uma palavra que soa como sinacé, mas ecoa vazio. Eu sorri, frio, perdão é para quem pede antes de precisar, mãe. Agora, é tarde. Ela chorou, silenciosa, e eu voltei para dentro, servindo mais vinho. Naquela noite, enquanto todos dormiam, eu deletei os contactos dos credores que eu o ajudara a contratar, cartões de crédito falsos em nome de Miguel, empréstimos online que ele assinara bêbado. A dívida total: 25.000 euros. O banco ligaria em breve. O ano novo trouxe a tempestade. Em janeiro de 2025, os cobradores bateram à porta do apartamento em Belém. Minha mãe atendeu, voz tremendo, João, eles vêm todos os dias. Ameaçam levar tudo. Miguel fugiu de novo, com medo. Eu fui, encontrando o lugar revirado, gavetas vazias, fotos rasgadas. Ela estava sozinha, encolhida no chão da cozinha, o cheiro de gás mal fechado pairando. Ele disse que era minha culpa. Que eu o estraguei. Eu a levantei, sentindo o peso de décadas. Onde está a Sofia? Com os serviços. Temporário. Liguei para Miguel, o telemóvel tocou em vão. Horas depois, uma mensagem: desculpa, irmão. Não aguento. Vou para o Alentejo, recomeçar. Recomeçar. Como eu fizera, sem rede. Minha mãe implorou: vai atrás dele, João. Traz o meu menino de volta. Eu neguei: o teu menino. E eu saí, deixando-a com o eco das minhas palavras. Semanas viraram meses. Miguel reapareceu em março, magro como um cão de rua, dormindo no sofá de um primo em Évora. Ele ligou: mãe está mal doente, depressão. Precisa de ti. Eu fui a Évora, a terra seca que me vira nascer, vinhas podadas como feridas. O hospital local era um prédio cinzento, cheiro de desinfetante e desespero. Minha mãe jazia na cama,
olhos vidrados, murmurando fados incoerentes. O diagnóstico, exaustão nervosa, agravada por anos de stress. Sentei-me ao lado dela, segurando a mão fria. Porquê, João? Porquê me odias? Eu não odiava o que ela fizera de mim. Não é ódio, mãe. É justiça. Ela fechou os olhos, lágrimas correndo. Miguel chegou no dia seguinte, culpado, abraçando-a. Eu estraguei tudo. Sim, estragaste. Mas o estrago era meu, agora. Eu paguei o tratamento, 5.000 euros, mas cortei o fio. Mudei números, bloqueei e-mails. Ana aprovou, é tempo de te libertares. Tomás, aos 5, perguntava, o avô Miguel vem brincar. Eu mentia, em breve, filho. A primavera de 2025 floresceu cruel em Portugal, azulejos azuis refletindo céus que prometiam chuva mas entregavam só poeira. Eu mergulhava no trabalho, o projeto da ponte em Aveiro virando capa de jornais, João Mendes, o engenheiro que une terras. Orgulho falso, como o vinho espumante em festas de empresa. À noite, sonhos me assombravam, minha mãe no Alentejo, colhendo uvas sozinha, mãos sangrando, Miguel afogando-se no Tejo, eu assistindo da margem. O telefonema veio em maio, voz de um enfermeiro, Sra. Isabel Mendes. Tentativa de suicídio. Overdose de calmantes. Está estável, mas precisa de família. Meu estômago revirou como o mar em Ericeira. Dirigi para Évora, a autoestrada A6 um borrão de eucaliptos, o sol pondo sangue no horizonte. No hospital, ela era um espectro, pele amarelada, tubos no nariz, monitor bipando como um relógio de morte. Miguel estava lá, olhos inchados, Sofia no colo de uma tia distante. Ela descobriu as dívidas todas, João. Culpa-se por mim. Eu confessei que roubei o teu cartão uma vez, para o jogo. Roubo. A palavra acertou como murro. Eu havia notado os 2.000 desaparecidos, mas atribuíra a erro bancário. Tu. Traidor. Ele baixou a cabeça, desculpa. Era para ganhar, pagar tudo. Sentei-me ao lado da cama, minha mãe acordando devagar, olhos focando em mim. João. Meu filho. Voz fraca, como folhas secas. Eu errei tanto. O Miguel. Eu mimei para esquecer a dor, mas te magoei mais. Lágrimas escorreram, molhando o lençol. Eu segurei sua mão, sentindo o pulso fraco. Sabes, mãe, no Alentejo, as vinhas morrem se não as podas. Tu me podaste demais. Ela sorriu, fraco, então poda-me agora. Acaba com isto. Não acabei. Paguei a alta, levei-a para uma clínica de reabilitação em Setúbal, perto de mim. Por Sofia, eu disse. E por Tomás, que precisa de uma avó. Ana ajudou, cozinhando sopas de peixe, lendo-lhe histórias. Por um mês, fingimos família, jantares no jardim, risos forçados, o mar de Setúbal como pano de fundo. Mas o ódio é teimoso como mato no Douro. Miguel, liberto, voltou a Lisboa, prometendo emprego estável no armazém do Porto de Lisboa. Vou mudar, juro pela Sofia. Eu financiei o curso de formação, último ato de generosidade. Ele falhou o primeiro teste, culpando nervos. Minha mãe, recuperando, defendia-o, dá tempo, João. Ele é sensível. Sensível. Eu era o insensível, o monstro que construía pontes mas destruía lares. Em junho, a reviravolta. Um e-mail do detetive Vasco, Miguel envolvido em esquema de contrabando no Porto. Droga leve, mas polícia farejando. Eu hesitei, delatar. Em vez disso, avisei-a anonimamente, através de um número falso. Ela confrontou, gritaria quando no telefone que eu, acidentalmente, ouvi. Saia da minha vida, Miguel. Tu destruíste-nos. Ele partiu, para o Algarve, deixando Sofia com ela permanentemente. Minha mãe desabou de novo, mas desta vez, veio a mim. Chegou a Cascais num táxi poeirento, mala na mão, olhos suplicantes. Deixa-me ficar, João. Preciso de ti. Ana olhou para mim, questionando. Eu assenti, por enquanto.
Ela dormiu no quarto de hóspedes, acordando cedo para ajudar com Tomás, contando-lhe lendas do Alentejo, o humor que constrói castelos, o fado que nasce da saudade. Conversas noturnas na varanda, vinho do Dão na mesa de ferro. Eu era jovem, João. O Rui morreu, e o Miguel preencheu o vazio. Mas tu eras o meu sangue, e eu te traí. Confissão crua, como faca em manteiga. Eu ouvia, o ódio amolecendo como cera ao sol. Traição dói mais que murro, mãe. Mas talvez possamos reconstruir. Mentira. Verdade. Nem eu sabia. Sofia integrou-se, uma florzinha de 7 anos com risos que curavam. Tomás a protegia, irmão postiço perfeito. Miguel ligava esporadicamente, voz embriagada, mãe, sinto falta. Ela desligava, dura, muda primeiro. Eu via a transformação, ela emagrecendo, mas ganhando força, trabalhando como voluntária na paróquia local, costurando novamente. Mas o passado morde. Em agosto, polícia bateu à porta, mandado para Miguel, por posse de estupefacientes no Algarve. Ele fora preso em Faro, fiança de 10.000, minha mãe implorou, não o ajudes, João. Mas veu? Por mim. Fui ao sul, à autoestrada A2 um tapete de calor, o mar de Lagos Azul como promessa quebrada. Na prisão, Miguel era sombra, barba por fazer, olhos instados. Irmão, foi um erro. A droga. Para esquecer. Eu ri, amargo, esquecer. Como a mãe esqueceu de mim. Ele chorou, eu sei. Ela contava histórias, de como te sacrificaste. Eu invejava isso. Inveja. A ironia cortava fundo. Paguei a fiança, mas condicionei, vai para reabilitação no Brasil, como o pai. Ou apodrece aqui. Ele escolheu o exílio, partindo com uma mala e 500 euros meus. Minha mãe, ao saber, abraçou-me, obrigada por o salvares. Agora, salva-nos a nós. O ódio recuava, mas deixava cicatrizes, confiança frágil como vidro de azulejo. O verão de 2025 terminou em fogos no interior, chamas que lambiam o Alentejo como vingança divina. Eu via as notícias na TV, Tomás no colo, perguntando, o fogo come as casas, pai. Só as secas, filho. As fortes resistem. Metaforicamente, eu era a chama controlada, mas sentindo o cheiro de cinzas no ar. Minha mãe instalou-se em Cascais, ajudando Ana com a casa, lavando louça com canções antigas, ensinando Sofia a bordar rendas de Viana. Ela emagrecia, mas os olhos brilhavam de novo, como o Tejo ao amanhecer. Estou a viver de novo, João. Graças a ti. Graças. Eu via o custo, noites sem dormir, revivendo traições, Ana sussurrando, cuidado, ele ainda te guarda rancor. Miguel, do Brasil, enviava cartas, rabiscadas, cheias de promessas. Trabalho numa fazenda em Minas, mãe. Limpo o passado como limpo o café. Ela lia em voz alta, voz trêmula, mas eu via a dúvida. Ele muda, perguntei uma noite, vinho na mão. Como tu mudaste comigo? Ela baixou os olhos, eu mudei. O amor não é zero soma, João. Há para todos. Amor. Conceito português, entre saudade e paixão, mas ferido como a Inquisição. Eu testava, parei as visitas à clínica, forcei-a a confrontar memórias. Conta-me do pai. Por que o deixaste ir? Ela contou, voz baixa, ele prometeu voltar rico, mas o Brasil engole sonhos. Eu fiquei, por ti. Mas o medo me paralisou. Confissões fluíam, como vinho derramado, o casamento com Rui por segurança, a adoção de Miguel por culpa de não dar mais irmãos. Em setembro, crise, Sofia adoeceu, febre alta, hospital em Lisboa. Minha mãe velou-a, mãos orando rosários. Se a perder, perco tudo, murmurou. Eu fiquei ao lado, sentindo o pavor dela como o meu de criança. A febre cedeu, mas o medo ficou. Tu salvaste-a, João. Como sempre salvas. Não salvei, paguei os médicos, mas o Salvador era ilusão. Outubro trouxe eleições, bandeiras ao vento em Lisboa, promessas de mudança que ecoavam vazias. Eu promovido de novo,
mas o vazio crescia. Ana sugeriu terapia, para ti, amor. O rancor corrói. Fui a um psicólogo em Belém, sessões onde desenterrei o Alentejo, a fome, o pai ausente, a mãe distante. Vingança é prisão, ele disse. Eu ri, já estou preso há anos. Miguel voltou em novembro, magro mas sóbrio, da fazenda brasileira. Chegou de comboio, mochila ao ombro, olhos limpos. Quero ver a Sofia. E pedir perdão. Encontrei-os no café da Baixa, cheiro de galão e bolos reais. Ele abraçou minha mãe, lágrimas, eu era o egoísta. Agora entendo o teu sacrifício, João. Sacrifício. Palavra que doía como sal na ferida. Deixei ficar, condicional, emprego na minha firma, como auxiliar. Ele trabalhava duro, suor no betão, aprendendo nós que Rui me ensinara. Jantares familiares viravam rotina, bacalhau à brás, conversas sobre o futuro. Sofia chamava-o Tião, Tomás ria das histórias brasileiras. Minha mãe florescera, costurando vestidos para as netas, olhos cheios de luz. Mas o demónio sussurrava, é frágil. Testa. Em dezembro, simulei uma crise, demissão iminente na firma por cortes. Miguel pânico, oferecendo-se para sair. Não, fiquem, eu disse, vendo a lealdade. O teste passou. Talvez o ódio fosse só medo, medo de ser esquecido de novo. Natal no Alentejo, regresso às raízes. Casa da avó em Évora, agora minha, comprada com herança de Rui que eu reclamara. Árvore de sobreira iluminada, assado de borrego cheirando a ervas. Minha mãe ergueu o copo, pela família. Pela redenção. Brindamos, o vinho tinto descendo quente. Miguel contou do Brasil, Sofia dançou fado infantil. Eu olhei para a Ana, Tomás no colo, e pela primeira vez, senti paz, não completa, mas o suficiente para respirar. Mas o drama português não acaba assim. Janeiro de 2026, uma carta, testamento de minha mãe, alterado. Tudo para ti, João. Mas divide com Miguel e as crianças. Dividir. O velho ciúme piscou, mas eu rasguei a carta. Não. Guardei, como lembrete. O equilíbrio era tênue, como ponte sobre abismo. O ano de 2026 amanheceu com geada no Tejo, cristais que brilhavam como lágrimas congeladas. Minha vida era um mosaico de azulejos, trabalho na ponte de Aveiro concluída, ribbon cutting com o ministro sorrindo para câmaras, noites com Ana, corpos entrelaçados como vinhas, Tomás e Sofia na escola em Cascais, risos e quando no carro. Minha mãe, aos 55, parecia rejuvenescida, cabelos tingidos de castanho, vestido florido para missas na igreja local. Miguel, aos 28, subira a capataz na firma, mãos calejadas como as minhas, orgulho no passo. Mas o passado é como o fado, volta em refrão, assombrando. Em fevereiro, um telefonema de Faro, polícia. Miguel fora acusado de cumplicidade num roubo antigo, ligado ao contrabando. Falso alarme, ele jurou, mas o pânico nos olhos traía. Minha mãe desmaiou ao ouvir, hospital de novo, coração fraco, stress acumulado. Eu paguei advogados, 20.000 euros, provando inocência, um bode expiatório de velhos comparsas. Na sala de espera, ela agarrou minha mão, basta, João. Eu causei isto tudo. O meu favoritismo plantou a semente. Lágrimas quentes. Eu apertei, então colhemos juntos. O caso caiu, mas o dano ficou, confiança rachada como fachadas antigas em Lisboa. Primavera trouxe renascimento. Plantámos uma vinha pequena no quintal de Évora, durante uma visita, mudas de toriga nacional, terra vermelha entre dedos. Para o vinho da família, minha mãe disse, suja de barro. Miguel cavava ao lado, Sofia regando com regador de plástico. Eu via o ciclo, dor, crescimento, talvez colheita. Mas o clímax veio em junho, sol escaldante como julgamento. Minha mãe descobriu um cancro, mama, estágio inicial, no Hospital de Santa Maria. Herança do Rui, brincou, mas olhos temerosos. Quimioterapia, cirurgias, eu organizei tudo, consultas em privacidade, enfermeiras em casa. Miguel chorava, não aguento perdê-la. Eu fingia força,
mas à noite, vomitava o medo. Ana segurava-me, és o pilar agora, para todos. Pilar. A palavra voltava, mas desta vez, eu escolhia carregá-la. Visitas ao hospital viravam vigílias, fados baixos no rádio, mãos dadas. Lembras-te da Rua Augusta, João? Quando te contava histórias do pai? Sim, lembrava. Tu eras o meu herói, mesmo forte. O tratamento correu, lento mas vitorioso. Em agosto, alta, cabelo curto, mas sorriso amplo. Festa no bairro alto, amigos da paróquia, vinho e sardinha assada. Miguel discursou, à mãe, que nos ensinou a amar errado, mas a corrigir. Risos, lágrimas. Eu ergui o copo, à família. Imperfeita, mas nossa. Outono selou a paz. Miguel casou-se com uma rapariga de Aveiro, simples cerimónia na capela local, Sofia de Florista. Eu fui padrinho, Ana madrinha. Minha mãe dançou o vira, pés leves como folhas. Perdoaste-me? Perguntou, suando. Perdão é diário, mãe. Mas sim. Inverno de 2026, Natal de novo. Neve rara em Lisboa, magia branca. Ao redor da mesa, Tomás e Sofia trocavam presentes, Miguel contava do casamento, Ana sorria serena. Minha mãe puxou-me à parte, obrigada por não me matares com o silêncio. Eu merecia. Eu abracei-a, o silêncio era a minha vingança. Mas o amor venceu. Não matara com mãos, como pensei no início. A vingança fora o espelho, fazê-la sentir o abandono, para que curasse. Agora, o ódio era cinza fria, varrida pelo vento do Tejo. Éramos família, gasta, remendada, mas inteira. Como Portugal, terremotos, ditaduras, mas sempre renascendo, com fado na alma e vinho no sangue. E assim, sob o sol eterno, eu escolhi viver. Não perfeito, mas real. Porque no fim, o maior drama não é a traição, mas o regresso. E o meu? Foi doce como figos maduros.